A Polícia Militar, através do Grupo Especial de Prevenção Motorizada, GEPMOR, encontrou na tarde desta terça-feira um veículo, um Corsa Wind. Esse veículo foi furtado na madrugada de ontem, aqui em Poços de Caldas, no residencial Mantiqueira. Olha só, tá aí, o carro estava depenado, né? Que coisa triste. Ele estava próximo a uma plantação de eucaliptos. Ontem de manhã, o jovem de 25 anos disse, né, que saía para trabalhar, estacionou o carro na porta de casa, saiu para trabalhar. E aí deu no que deu. Quando ele saiu, o carro havia sido levado, né? O carro estava estacionado na rua João Albino. Triste, mas pelo menos ele recuperou o carro, sem os pneus, sem as rodas, inclusive, né? Os documentos do veículo estavam dentro do carro e também foram levados. O veículo foi encontrado sem as quatro rodas. O carro foi removido ao pátio credenciado do Detran. Olha lá, que prejuízo, né? Agora fica uma dica, né? Nunca deixe os documentos também dentro do carro, porque é um trabalho a mais depois. Acaba sendo um trabalho a mais depois para tentar recuperar isso, né?